What? Go on here! You excuse me. Okay, then I quit as your son. R$9,99 qualquer peça. R$10. Ah, mas R$10 ou R$9,99? R$10, você não tá vendo aqui? Ah, mas se R$9,99 é R$9,99, não é R$10. Eu queimei um centavo de troco, porque não tá aqui de trouxa, buscar segundo de trouxa pros outros, não. Para de buzinar! Vem aí, o reality para quem adora dar um piti. Prepare-se para viver no Chilique. Moço, como é que você chega no dinossauro de Copacabana? Eu não conheço. Aqui não vale teste, tem. Aqui não tem? Ai, mas pelo amor de Deus, moço, você não sabe o que você tá falando, você tá me confundindo, moço. Fala mais. No Chilique. Cara, eu tava na sua frente, eu tava na frente dele. Eu vou querer na casquinha primeiro que todo mundo. Como que eu vou brigar com o meu quê? Tá levando meu quê aqui? Para de olhar pra mim! Vem aí, no Chilique! Prepare-se para ver no Chilique. Você também. Bata esse braço direito, é pra mulher todo torto. Bata o braço direito.